Salve, salve, gurizada! Beleza pura? Tudo tranquilo por aqui. Estamos na cidade de Chapecó porque tá rolando o terceiro Airboat Meeting. E pela primeira vez a gente tá fazendo um evento e filmando também com chuva. Chuva resolveu aparecer e não é por isso que não vai rolar o evento, não é por isso que não vai rolar bailinho e não é por isso que a galera vai se divertir. Estamos aqui e vamos dar um confere nesse rolê no Oeste Catarinense, que é Alto Astral. Uma das coisas que mais me chamou a atenção foi o lugar do evento. Galera do Airbox Chapecó aqui tá de parabéns. Lugar super estruturado, super legal, super bacana. E vale a pena quem não veio esse ano e já tá se programando aí para vir pro Oeste Catarinense em 2023. Tô dando rolê no evento, encontrei o Murilo. Ele falou que terminou de montar o carro dele sábado. Sábado agora? Uma hora da tarde. E veio pra cá, o evento começou ontem, então terminou de montar ontem, é isso? Ontem, eu sei. É? E como é que foi a ansiedade, cara? Cara, tava bem complicado, porque eu achei que não ia dar tempo, o pesado ajudou. A gente trabalha durante a semana, então tava subindo de noite, fazia, cara, das 6 até meia-noite, uma hora da manhã, a semana inteira na correria. Uhum. Alguma coisa ficou pra trás, mas graças a Deus deu pra mim. Fala pra nós, qual que é o ano do teu carro? Cara, o meu é um 72. Uhum. Ele tem um retrofit, né? Eu mexi um pouco nele, tem a saia do mais antigo, capô, traseiro e tal. Mas ele é um 72. 72. Isso aí. Mas ele é 1300 mesmo? 1300 no documento, né? Tá. Ele é 1600 com dupla Weber. Uhum. Dupla Weberzinha 40, um comandinho e uma capelinha deslocada. Tá. Eu me referi 1300 seria o modelo do carro, isso, né? É. Uhum. Mas 72, é, 72, a motorização 1300. A gente nunca sabe o que é, realmente. É, sempre. Tem o carro há muito tempo, Murilo? Cara, esse aí vai fazer 4 aninhos que tá comigo. 4 anos? 4 anos. E tu pegou ele desse jeito já? Não, peguei ele bem diferente em Ponta Grossa, no Paraná. É? Foi um rolezinho muito louco, cara. A gente foi pra buscar outro carro, o tio deu o cano em nós e a gente acabou achando essa lasanha lá. E tu queria ter o Fusca mesmo? Eu queria o Fusca, né, cara? Tinha que ser o Fusca, né? Aham. Uhum. Já tive um, vendi e eu precisava de um Fusquinha, né, cara? E o que tu mais curte no Fusca? Ah, cara, tudo. Andar com o Fusca é a sensação que o cara não explica, né? Só quem realmente gosta sabe o que é, né? Quem não gosta não entende, né? A paixão que a gente tem pelo carro é diferente e é inexplicável. Parabéns. A chuva não sai. Valeu, Murilo. Legal, legal. Parabéns aí. Legal conhecer a tua história, mano. Tô aqui com meu brother, Cagol, aqui já com a camiseta da Jabica. Vou te fazer uma pergunta e se tu responder, tu vai ganhar um brinde da Combination, beleza? Fala pra mim 5 tons de azul que saiu no Fusca. Azul diamante, um caissara. Meu Deus. Ah, não. Não lembra o resto, mano? Não lembro. Pô, saiu mais de 20, então. Mais de 20 não, brincadeira. Mais de 10 tem. Vamos lá que tu vai conseguir, hein? Diamante, caissara. Bem famosinho, cara. Jabiraca lá. Dove Blue. Aí. Só falta mais 2, hein, mano? Vamos lá, cara. Tá difícil? Pô, não deu, Cagol? Não, tá, deu, vai não passar. Deu. Vamos lá. Diamante, caissara, Dove Blue, azul arara, azul pavão, azul golfo, azul pastel, então, azul Saturno real. Também. Azul Saturno também? Azul Saturno, vi. Deu branco no cara, mano. Deu branco. Valeu, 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 Cagol. Isso aí. Bom rolê. Deu branco nele, mas tudo certo. A gente vai achar alguém que acerte 5 tons de azul que saiu no Fusca.
E aqui no sul tem uma mulherada que anda de carro e roda pra caramba. Estão sempre no evento. A Indy e a Ari, elas são de Passo Fundo. Tem o Fusquinha, a Ari tem o Fusquinha Hatch aqui. 72. Tens há muito tempo ele? Tenho, faz 5 anos que eu tenho ele. 5 anos? 5 anos, mas que ele tá andando, vai fazer uns 3 anos, porque ele ficou um tempo parado, né? Aí fui ajeitando, e agora ele tá rodando, que tá 100%, sem estresse. Mas tu que queria deixar ele assim, desse jeito? Sim, quando eu comprei ele era pintura original, azul calcinha. Aham. Aí um dia eu e meu tio tava lá e ele, ah, vamos fazer um hatch, eu vamos. Aí foi, demorou, foi um processo bem demorado, né? Foi lataria, eu deixei até na casa da Indy 3 meses embaixo de uma árvore. E daí foi indo. Aí customizei por dentro também, mas sem falar mecânica, elétrica, né? Tudo em ordem. As rodas, tu que escolheu? Sim, as rodas eu ganhei num sorteio. Ah, tu ganhou pareça. A roda no sorteio? Comprei um número e foi a mesma furação, tudo certinho. Eu acho que era pra ser pra ele. Uh-huh. Tava escrito. E tu costuma andar bastante com ele? Bastante. Eu e a Indy, a gente tá sempre junto, né? Então qualquer lugar que a gente possa ir até em Passo Fundo, ai, vamos no centro, vamos de Fusca. Legal. Fusca, Fusca, Fusca. Tá, e assim, ó, me fala o seguinte, se acontece algum problema na estrada, a gente se vira. O básico é. A gente sabe. A gente já ficou empenhada várias vezes. Cabo de acelerador, sem freio. Ou a gente se vira ou a gente liga pro seu Paulo, abençoado do seu Paulo. Tem o mecânico... Tem, 24 horas. 24 horas. Uhum. Ele dá um suporte, ou ele vem encontrar, ou ele auxilia pelo celular. Ou senão a galera, né? A gente tem uma turma bem parceira lá em Passo Fundo, então tá todo mundo sempre... De comboio vai já. Legal. Exatamente. E também tá a Indy ali, ó. Tudo bem, Indy? Tudo bom? Joia. E o teu Fusca, mostra pra nós. Esse tem história. Veio rodando lá de Passo Fundo, 180 quilômetros. Veio rodando. E qual que é o ano do teu Fusca? 1979. 79? Eu troquei por um Palio que eu tinha, 2004. É? Todo mundo era contra no começo. Uma que a minha mãe também falou, nem compre carro velho pra se estressar, né? Uhum. É o estresse, é verdade. É estresse. Mas comprei, ninguém sabia, fui lá, troquei, tamo aí, se empenhando na estrada. É, a gente fala que é o estresse com certeza, isso daqui não é só alegria, né? Tem dia que ele dá umas dor de cabeça, é verdade. Quem tem sabe que é isso, mas eu acho que dá mais alegria do que dor de cabeça, né? É verdade. Acho que momentos como esse, assim, que a gente passa, final de semana, evento, todo mundo junto, galera, confraternizando. Conhece mais pessoas, todos os eventos a gente conhece mais pessoas. E é o que eu sempre falo, tem que gostar. Se tu não gosta, tu larga de mão. Não tem. Tem alguma coisa que tu quer fazer no teu Fusca? Tem. Eu quero botar o ragtop ainda. É o meu sonho ainda, mas vai mais um ano aí, eu quero colocar. E o que que tu sente quando tu pega a estrada com o teu Fusca? Ah, eu... Pra me desestressar é pegar a estrada. Não tem. Eu é felicidade. Por mais que Deus empenhe, até ontem eu tava comentando... Que a gente chegou às 4 horas da manhã, depois a gente viajou aí a noite inteira, saímos 9 horas de Passo Fundo. Deu muito empenho ali com a galera que tava com nós, mas a gente tá sempre apoiando, sempre junto. Ô Indy, e geralmente tu costuma andar sozinho ou sempre com alguém? Não, sempre é eu e a Ari, não tem. Se a gente vai comer alguma coisa, se a gente vai no centro dar uma volta, é sempre de Fusca e é eu e a Ari. Então tá, as duas amigas fusqueiras lá de Passo Fundo, as inseparáveis. Inseparáveis, dupla imbatível. Sempre na estrada aqui com Fusquinha, é legal de ver assim, ó, parabéns. Obrigada. Né? É difícil de a gente ver a mulherada mesmo pegando os carros, deixando do jeito que querem fazer. E é legal, cara, viver essa vibe aí. Parabéns pra vocês. E é carro de dia a dia, hein? Vai dia trabalhar, dia. Vai pra faculdade e tudo com o Fusquinha. Obrigado por compartilhar aí. Obrigada. Valeu. Aqui dando rolê, encontrei outro brother também, o Xande. Estamos aqui, ó, casaquinho da Combination. Vamos lá. Xande, fala pra mim, 5 tons de azul que saiu no Fusca. Azul pastel. Tá. Azul Atlanta. Ah, tá. Atlanta é da Kombi. Atlântico eu acho que é do Fusca. Tá, pode tá, ser. Tá, vai. Tá. Mais 3, cara.
Pô, tá fácil, hein? Meu Deus do céu. Cara, tem muito tom de azul, velho. Vamos lá. Eu acho que ele pegou de surpresa aí nessa. Ah, tá nervoso, irmão? Tô nervoso, tô nervoso. Ó, azul, A. Ah. Azul. Não deu dessa vez. Pô, azul arara. Não. Azul pavão. Azul pavão, tá. Azul real. Azul real. Azul pastel, tu falou, né? Azul diamante. Meu azul caiçara. É, não ia ganhar. Azul taipu. Azul firenze. Valeu, mano. Valeu. Eu tava esperando uma pergunta de Kombi. De Kombi? De Kombi. De Kombi conheço mais agora. Pô, e agora, cara? O que que vocês vão perguntar de Kombi? Pode ser. Vamos lá. A partir de que ano saiu o freio a disco na Kombi? 81? Não. 83. A partir de 83 saiu o freio a disco e a caixa de direção deixou de ser de chaveta, passou a ser estriada, mudou o freio de mão, que passou para vir debaixo do painel. Várias alterações na 83 em diante. Então, tá bom. Valeu, mais uma. Valeu pela participação aí. Valeu, deixa obrigado. Um abraço. Eu confesso que eu me surpreendi ontem com a festa que rolou aqui, galera juntou mesmo, colou na frente do som, muito animado, se divertiram pra caramba. Veio gente de outra cidade que nunca veio em evento por causa que assiste aqui nossos vídeos. E a gente quer mandar um agradecimento também a todo mundo que passou, veio, cumprimentou, falou que tá acompanhando aqui os vídeos no YouTube. Um grande abraço a todo mundo aí que tá dando essa fortalecida e tá nos motivando aqui a produzir cada vez mais conteúdo. Aqui com o Kleber de Chapecó, também tem com a camiseta da Combination. Vou fazer uma pergunta pra ele. Se ele acertar, ele vai levar um brinde da Combination. Kleber, me dá 5 tons de azul que saiu no Fusca. 5 tons de azul. É. Azul caiçara. Caiçara. Azul Atlântico. Atlântico. Azul. Azul. Ai, meu Deus do céu. Cara, vamos lá, mais 3. Azul Firenze. Azul Firenze. Azul diamante. Tá. Mais um, meu Deus, boa, mais boa, um. Boa. Vamos, mano. Vamos. Azul pavão. Aê! Porra, ainda bem que alguém acertou, hein? Kitzinho de adesivo da Combination. Tem 5 adesivos aí dentro. É nóis, tá? Valeu. Valeu pela participação. Cara, é nóis. É que eu tô com a câmera aqui. Tamo na foi. Chuva, na chuva, hein? Valeu, Kleber. Pode crer, mano. Valeu, obrigado aí. Ó, desculpa, esse aqui acertou, hein? Valeu. Outras fusqueiras que também estão sempre no evento é a Ju e a Lu. A Ju é... Tia da Lu. E as duas têm fusquinha. Eu sempre encontro elas no Rio Grande do Sul, também aqui para Chapecó, Lages. Estão sempre rodando aqui com os carros. Fala para nós, quando é que surgiu essa paixão do Fusca? Acho que desde sempre, né? Hã? Então, surgiu inicialmente pelo meu pai, né? Que é irmão da Juliana. Ele começou tendo um Fusca.
E no começo a gente não gostava muito, a gente não era muito fã do Fusca. Tinha vergonha de andar. Mas depois a gente começou nos eventos, a gente começou a gostar, começou a curtir, e daí a gente quis o nosso, e ele foi atrás, conseguiu do ano, do jeito que a gente queria. Na verdade a gente queria o 66, né? É, o sonho das duas era o 66, mas como não deu, a gente pegou um 64 e um 65. Oi, Ju, e tu tá trampando com alguma coisa de carro, né? Como Isso. é que é? Fala pra gente. Eu ajudo meu irmão lá na oficina, nós temos uma Classic Car. Trabalhamos com restauração de carros antigos, lá em Xexim. E a gente tem como... Fico lá ajudando. Uhum. Um pouco de tudo auxilio. Ô, Lu, e quando tu chega com o Fusquinha, o que que as tuas amigas falam? Então, todo mundo... Quando eu quis meu Fusca de 15 anos, né? Foi meu presente. Quando eu falei que queria um Fusca, as meninas falavam... Pra que tu quer um Fusca? Mas já viu, tá louca, não sei o quê. E de agora todo mundo quer andar, todo mundo quer dar volta, e todo mundo quer sair só se eu for com o Fusca, e elas acham o máximo, todo mundo que entra nele se apaixona. E às vezes a gente é acostumado a andar com um carro normal no dia a dia, né? E quando a gente sai do Fusca, fica todo mundo olhando, se já tá estranho. Eu falei, meu Deus, o que que deu? Tá todo mundo me olhando. Aí eu falei, ah não, tô de Fusca, daí eu lembrei, né? Por que tava todo mundo olhando. Mas é, ele chama atenção onde passa, né? Não tem quem não pare pra olhar. Ele é bem bonito, que ano que é o teu? O meu é 64. 64? 64. E eu vi que tem o pisca embaixo, isso. Tipo o americano, isso assim, aí. Né? Na verdade, foi adaptado, né? Eu vi um modelo na internet. E daí, quando eu peguei ele, ele tava com os quatro paralamas novos. E eles não tinham o furo em cima. Aí eu falei, ó, vai dar pra fazer um negócio diferente, né? Já que não tem o furo em cima, vamos aproveitar e vamos fazer um negócio do lado, vamos fazer diferente. Legal, então foi tu que teve a ideia. Eu que tive a ideia. Eu vi um modelo na internet e falei, bah, eu queria alguma coisa diferente, né? Eu sempre falei pro meu pai, que se fosse pra ter um Fusca igual todo mundo, eu não queria ter. Daí eu queria tanta cor diferente, queria tudo diferente. Daí meu pai, ele fez do jeitinho que eu quis, mínimo, os detalhes, tudo que eu ajudei a escolher. Tudo, desde forro, desde banco, desde modelo, de tudo é do jeito que eu sempre queria, que eu sempre sonhei. Legal. Ô Ju, e se der algum problema na estrada, sabe se virar? Sabe, né? É? Sabe. Eu ando com um monte de ferramenta ali na frente. Aham. Uhum. Sempre, sempre. E eu ando com o celular carregado pra ligar pra Juliana. E costuma viajar bastante? Bastante. Fora os eventos? Sim, eu sempre ando com ele pra ir trabalhar, pra qualquer coisa. É o teu carro de dia a dia, então? Aham, uhum, sim. O teu, ele é um 66? O não. Meu é 65. 65, e... azul Atlântico? Atlântico. E azul, tem ele há muito tempo? Tenho ele há 4 anos. 4 anos? Uhum. O teu também? Eu ganhei o meu com 15, então o meu faz um pouquinho mais. Eu tenho 6 anos já, o meu. 6? Com 21, é, 15 anos. Tá. Que ele tá rodando faz... É, que ele tá rodando faz menos daí, faz 3, 4 anos que ele tá rodando. Daí ele começou a rodar quando eu fiz 18, daí a gente botou ele pra estrada. E qual o sentimento aí, quando vocês chegam juntas e tal, pegam a estrada, cada uma dentro do seu carro, o que passa pela cabeça? É o nosso ponto de paz, assim, né? Quando você esquece de tudo, quando você senta atrás do volante, assim, parece que passa o problema tudo, né? Desaparece, tudo passa, mas é muito legal. E em família também é muito bom de viajar, né? Os três juntos. Tanto que pra nós eles são como da família, né? Tanto que sempre que a gente fala deles como se eles fossem uma pessoa mesmo. Porque é verdade. Pra nós é como se eles fossem... Fala nisso, tem apelido teu? Tem, os dois, dois têm nome. É o Teodoro e o Oliver. Teodoro e Oliver, a dupla. Legal, meninas. Parabéns aí pela vivência, pela família também, né? Por estar sempre junto, estar nos rolês, estar curtindo o movimento. Sim. Legal, legal. Parabéns, parabéns, Ju. Parabéns, obrigada. Ju. E é assim, cara, a gente vê elas sempre, né? E tava demorando o registro, mas agora tá feito aqui, apesar de tão perto de casa, né? É. Xaxim aqui perto do S. Chuva, mas a gente tá aqui firme e forte. Valeu, parabéns. Valeu, obrigada. Encontrei um aqui, ó, bonezinho da Combination. Beleza. Tô fazendo a brincadeira. Quer participar? Participa. É? Mas a pergunta fácil, hein? Pergunta fácil. Qual que é teu nome e fala onde é que tu é? Passo Fundo. Passo Fundo. Meu nome é Edson, da Roda Júnior. O Edson tá aqui, vai falar pra nós. 5 tons de verde que saiu no Fusca. Ah, verde? Verde. Vamos lá.
Verde hippie. Verde hippie. Verde folha. Verde folha. Verde Lhéus. Verde Lhéus. Falta só mais dois, hein, cara? Pô! Verde... Ah, cara, agora me fugiu da cabeça. Vamos lá, mais um. Mais verde um pra hippie. Clarear. Hippie, Lhéus e folha. Cara... Cara... Deu branco. Deu branco. Deu branco. Do Mesa Caribe. Caribe. Verde. Um, dois, três. Cara, me fugiu. Quatro, cinco. Fechou? Não lembro, cara. Por um não lembro. Foi, cara, ó. Verde místico. Místico. Verde berilo. Né? Que mais? Verde Guarujá. Verde Guarujá, do Fuscão. Verde Iguaçu. Verde fica... Iguaçu. Fica nervoso na hora. Né? Cara, por um por ele um. Conseguiu, mano. Ô, mas valeu. Valeu pela participação. Valeu. Galera do Passo Fundo aí. Isso. Pode crer. Um abraço valeu, aí. Um abraço. Valeu, Rafa. Pode crer. Não pode cortar o teto, tá chovendo, velho. Chovendo aonde? Ô, Josuel. Aqui não tá chovendo. Não é só pensando na chuva que a gente bota reggae top, né, cara? Claro que não. Tem que torcer, né, que faça sol pra você abrir. Se chover, você fecha. Pronto. Acabou simples, o problema. Né? Simples. Acabou o problema. Isso aí, esse aqui é o brother nosso, Josuel, a gente já se encontrou com ele lá em Curitiba, no DNF, sempre, mas né? Ele tá aqui em Chapecó agora, trampando, colocando os reggae tops aqui nos carros, que é aquilo que a gente já falou, né, Josuel? É a pura vibe, cara, tu coloca isso daqui no carro, é a curticeira total, né? Cara, você vai na esquina, você vai abrir o teto pra você ir curtindo. Agora você vai cumprimentar todo mundo por aqui. É assim. Pra é filmar. Assim, vibe, pode crer, mano. Valeu. É legal vibe. Te ver. Bom trabalho aí. Obrigado. E aí, gurizadinha? Oh, beleza? Ó, esse aqui tá usando o moletom da Combination. E ó, por baixo. Bertê. Combination também. Combination também. Vai participar aí, então, da nossa brincadeira, Bertê? Ah, eu tava falando com o Tonzo. Hã? Bertê lá de Soledade. Vou fazer a pergunta pra ele aqui, então. Pode ser? Fala pra mim cinco tons de verde que saiu no Fusca. Os verdes. Verde? Verde Guarujá. Verde Guarujá. Ei, fusqueiro, velho. Verde folha? Verde folha. Do Eric Dias lá, agora acho que o dele é verde folha. Dois. Verde hippie? Verde hippie, é. Três. Agora vamos lá, deu, mano. Agora me deu um branco. Verde hippie, agora já. Um. Caralho. Dois. Três. Tá, me deu um branco. Agora você deu ficou... branco? Deu um branco. Vou passar pro Thomas aqui então. Vamos lá, Thomas. Vamos lá. Deu tempo de pensar, verde, hein? Verde Caribe, verde folha, verde Guarujá, verde hippie e verde místico? Verde místico. Ah, não, mas o cara tava do lado, ele pensou, né? Pensou. Aí eu não lembrei da mística. É? O que tu acha da gente mudar aí a pergunta pro Thomas? Vamos lá, vamos ver se consigo. Vamos ver. Hã? Vai lá. A partir de que ano saiu a roseta preta no banco? Deixou de ser marfim. Não sei nem o que que é. Eu tava aqui pensando que... Eu agora... A rosetinha do banco, cara. A roseta do banco deixou de ser marfim embaixo pra ser pretinho. Ah, putz, cara. O meu já é preto. É.
Sei lá, 7-2? 7-2. Não, eu tava de sacanagem com ele, ele já tinha ganhado do verde. Legal ver vocês aí, tá? Tudo de bom. Show de bola, galera. Valeu, valeu. On the street, I'm just smiling big at everybody. Two more blocks and I'll be at your door. Overcome, brother, nothing keeps me melancholy. Spread my wings, so damn ready to soar. And there couldn't be a better taste after everything I faced. Send a little luck my way, send a little bright sun ray to hit my skin. Dream that I cannot erase, keep it in a little case. Começamos o vídeo debaixo de chuva e estamos encerrando aqui até o sol resolveu aparecer agora. E foi um final de semana bacana, final de semana memorável, com certeza. Para mim vai ser inesquecível, um evento com chuva, com essa galera agitando. Eu nunca vou me esquecer desse bailinho, cara. Show de bola. A galera daqui de Chapecó tá de parabéns. E vamos então trocar uma ideia com o Caetano, que ele é o representante do grupo do Airvox daqui de Chapecó. Caetano, começamos o evento com chuva e estamos encerrando com sol. Você viu? Isso é um bom sinal, né, cara? A chuva veio para abençoar. É. A gente leva que a chuva veio para abençoar. O Airvox Chapecó, ele acha que está se consagrando ano a ano como o grande evento do Oeste Catarinense, com certeza. É, a gente batalha, né, para isso, a gente tenta viajar, visitar todos os eventos. A gente deixar o convite, galera do litoral, galera do sul, venham, que a partir do momento que vocês vierem a primeira vez, vocês não deixam mais de vir. Cara, aqui é sensacional, o povo é muito acolhedor, é. O povo sai da... é capaz, aqui a galera do Oeste sai da sua casa, deixa a casa para os visitantes. Yeah, nós, né, somos muito acolhedores. Venham, que a partir do momento que vocês vierem a primeira vez, vocês vão vir direto. Cara, parabéns a ti e a todo o grupo do Airvox Chapecó aqui, vocês são de parabéns. A gente, obrigado, sabe, aquilo que eu falei, não é fácil fazer o evento, mas 2023 estamos na área novamente. E o local 99,999, vamos deixar aquele suspense para a galera, né? Povo, um abraço, tamo junto, vamos descansar, que tem a semana do trabalho agora, né? Que isso aqui é amor à camisa. Valeu, Caetano. Tudo bom, um abraço. Valeu. Fui. Até mais. Esse foi mais um episódio aqui no canal Combination. Muito obrigado a todo mundo que está acompanhando. A gente pede aí para quem não é inscrito ainda no canal, se inscrever, deixar o like, compartilhar. Isso fortalece a gente com certeza, tá? E faz o nosso conteúdo chegar cada vez mais longe. A gente quer deixar um agradecimento especial também aos nossos apoiadores aqui, a Restauracar, a Vila Vox, a Vox House, Auto Vidros Verde e Oficina VW Tech. Semana que vem estamos de volta com mais um episódio bacana para vocês aí. Valeu, gurizada! Pode crer, Combination, good times, good vibes!